Fala galera, beleza? Estamos iniciando a próxima série aqui no canal do episódio 4 do Minecraft Craftman. É isso. Construindo uma casa aqui, né? Já tem porta aqui, já tem casa tudo aqui. Agora só falta a escada. No caso, eu vou fazer uma escada aqui, ó. Antes disso, deixa o like, inscreve o canal, né? Eu vou começar aqui, colocar não sei onde eu começo. Vou construir um apartamento de madeira. Claro que eu vou caçar mais madeira, né? Fazer assim, ó. Tá, isso é depois, né? Vou caçar madeira aqui. Vamos ver se tem madeira aqui. É, vou ter que pegar madeira. Vou ter que dormir aqui. Fechar a porta pra não zumbi. Pronto, aqui, ó. Galinha. Esse buraquinho aqui, ó. Que a galinha entrou. E tá a quarta série, eu vou ter que fazer a... Terminar. Por que que não terminei a próxima série? Isso que eu vou ter que fazer. Fazer esse aqui. Esse. Depois fazer esse aqui, ó. Não tem, né? Tem que ir lá no baú. Barulho é isso? Não, que barulho é esse? Gente, não tô mais com vontade de jogar Minecraft, não. Não tô. Barulho estranho. Credo. Sempre me dá esse barulho e dá. Não dá vontade de ir pra fora, não. Eu vou ter que caçar madeira bem. Isso acontece na caverna. Eu já gravei um short, ó, um barulho estranho. Aqui, ó. Eu vou ter que parar de caçar pedra na caverna. Aí. Aí. Isso dá um susto. Eu vou. Não sei. Lá na frente. E achei. A madeira. Aqui, gente, achei a madeira. Só pegar aqui.
Pronto. Cacei todas as madeiras que tinha aqui. Agora o próximo, agora. Eu vou ter que tirar isso aí. Não sei se eu deixo, mas... Vou ter que tirar daqui, tá muito feio. Aqui, ó. Nessa posição. Não, mas é fácil, né? O machado tá acabando. Ó, dá certinho, olha aqui, ó. Fora disso. É, dá certo, ó. Vou fazer aqui, ó. E eu subo aqui, ó. Tem que tirar mais. E eu subo aqui, faz o resto aqui em cima, aqui, ó. Eu quase tenho que trocar o machado e tá muito fraco. Aqui, ó. Jogar esse fora. Calma. Se eu jogar esse... Vai fora. Então, eu vou construir em cima. Eu vou construir em cima. Vou exagerar aqui, ó. Exagera. Vai. Fazer tudo. E olha quanto que eu tenho. Esse. Esse. E esse. Casa. Apartamento. Vou tirar esse aqui. Ih, eu vou ter que dormir. Que barulho de aranha? Que susto. Pensei que ia entrar aqui. Dormi. Acorda. Acorda pra trabalhar em construção. Aí.
Eu vou colocar areia só pra vou apagar. Vou ter que pegar umas madeiras só fazer o teto. Aí, aqui não esquece, calma. Vou ter que terminar a cerca. Aqui já tem uma ovelha, né? Não, fica aí. Eu vou usar. Não sei. Vai ficar bom combinar. Depois eu arrumo esse aqui. Vou ter que fazer lá em cima. E vou ter que fazer um pra não ficar preso, né? Aí. Agora. Fazer. Eu tô pensando na madeira, tá quase acabando. Eu vou lá pegar mais. Deixa eu terminar esse aqui. Eu pego mais. Tá bom. Eu corto o vídeo que eu vou pegar madeira. Pra não ficar muito longo esse vídeo. Tá ficando, hein? Deixa eu chegar lá nas árvores e eu corto o vídeo. Aí, eu corto. Aqui, ó. Aí, gente, até fiz aqui as madeiras aqui, tanto que eu fiz, né? Fiz bastante, igual que eu mostrei no... ali, né? Então, vou construir lá em cima. Então, eu tava com... Olha lá, vou começar de outro. Aí. Agora é só fazer ali em cima. Só o restinho aqui que eu... Barulho estranho. Que é isso? Vamos fazer logo. Se vê que barulho estranho é esse, gente. Vou até colocar a tocha aqui. Já peguei lá, né? Tinha lá. Pegou carvão pra fazer a tocha lá. Peguei da churrasqueira ainda. Carvão fazer a tocha. Aí, é só isso mesmo. Vou encerrar o vídeo por aqui, né? Espero ter gostado, né? Se não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Vou trazer mais séries por aqui, né? Vou ficando até aqui. Isso, falou. Não. Pra encerrar o vídeo. Pra fazer mais conteúdo, né, gente? Só pra respirar. Né?
guardar as coisas aqui e já encerro na hora. Só falta os dois, mas tá bom. Tá com a mão livre aqui. E é isso, gente. Ficando por aqui, é isso e... Falou e... Tchau. Vou dormir. Boa noite.